Bom dia! Como é bom estar aqui com você, com a sua família, com as pessoas que você ama, com quem você quer bem. Nós vamos orar. Todo dia a gente tem iniciado com essa oração especial que tem abençoado a milhares de pessoas. Esteja você agora na sua casa, esteja você agora no seu trabalho, esteja você agora no seu escritório, esteja você em deslocamento, no ônibus, em trânsito, no aeroporto, no porto, nas ferrovias, rodovias do Brasil ou do exterior, que a mão do nosso Deus esteja com você, que a força desse Deus, Criador dos céus e da terra, esteja sobre você, que você possa respirar novos ares, que você possa ter uma nova jornada, que a sua vida seja protegida, apoiada e abençoada por aquele que pode tudo. Não importa quais os momentos difíceis você esteja vivendo, não importa quais lutas você esteja atravessando, com muita fé, com muita determinação, você pode suplantar qualquer dificuldade. Então, neste momento de fé, eu convido você que está aqui a fazer o seu pedido de oração e colocar nos comentários. Quando você escreve esse pedido nos comentários, esse pedido fica aí. E todo mundo que entra para orar, vá orar por você. Vá orar pela sua casa, pela sua família. Então, pode colocar o pedido que você quiser, o nome de alguém. É o pedido por um negócio, é o pedido por algo que você precisa. Se você não está inscrito no canal, clica aqui na palavrinha inscrever-se. Em seguida, ativa o sino e a palavra todas. Aí todo novo vídeo que a gente subir no canal, o seu nome será incluído aqui e a sua vida automaticamente estará sendo abençoada. Então esse é o momento único de fé, onde nós invocamos a Deus para abençoar a vida de todos aqueles que creem. Então não importa se os seus problemas são pequenos, se os seus problemas são grandes, se os desafios são maiores ou menores, com fé e determinação, com Deus à frente, nós podemos vencer e suplantar qualquer dificuldade. Então agora é o momento. Momento de fé, momento de oração, e o seu nome já fica aqui incluído. Seja sua vida próspera, abençoada e protegida em todos os aspectos. Então inscreva-se, ativa o sininho e a palavra todas. Isso é gratuito, tá bom? Coloca o teu pedido aqui nos comentários. Olha só o que o texto sagrado diz em Efésios 3:20. Ora, aquele que é poderoso para fazer tudo mais abundantemente, além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o poder que em nós opera. Então, Deus é poderoso para fazer mais do que pedimos ou pensamos. Quando nós, nesta oração, falamos, nada faltando, então Deus é poderoso para fazer mais e não deixar nada faltar na nossa casa. Nada faltar na nossa mesa. Quando nós falamos nada quebrado, Ele é poderoso para prosperar e que nada quebre nas nossas mãos, que nada fique quebrado daquilo que fazemos. Quando nós pedimos que nada fique fora do lugar, Ele traz a família para o lugar, Ele traz os filhos para o lugar, Ele traz a sua vida para o lugar. Ele ajusta a sua vida, Ele ajusta a sua casa, Ele ajusta a sua família, Ele engrandece você. Esse é o Deus que nós cremos. Quando nós, gente, colocamos a nossa confiança nesse Deus, então Ele supre todas as nossas necessidades e abençoa toda a nossa vida, toda a nossa estrutura de vida. Então você que está aqui e não aceita mais viver em meio a problemas e mais problemas, e quer realmente que a sua vida seja uma vida próspera, seja uma vida digna, seja uma vida abençoada,
onde há alegria, a felicidade, a prosperidade, a saúde, a paz reine nos seus caminhos, pode ter a mais absoluta certeza. Onde quer que você vá, onde quer que você esteja, esse Deus não deixará faltar nada para você. Então eu estou aqui para dizer para você, respire fundo, levante a cabeça e acredite, maior é aquele que está em nós do que aquele que está contra nós. Poderoso é o nosso Deus para fazer infinitamente mais do que pedimos, do que pensamos e do que determinamos. Ele é Deus, Ele não falha, Ele está de mãos dadas comigo e com você. Ele está aqui ouvindo cada pedido que vai ser colocado aqui. Então, Ele vai te engrandecer. Se você não é inscrito no canal, clique em inscrever-se, ative o sininho, a palavra todas é gratuito, porque Ele vai fazer mais do que pedimos e do que pensamos. Vamos orar, vamos entregar a Ele o nosso dia de hoje e o nosso futuro. Senhor, neste exato momento, nós levantamos a nossa voz e queremos pedir ao Deus que tudo pode, que venha nos engrandecer, nos abençoar, abençoar as nossas vidas, os nossos caminhos, as nossas mãos e os nossos projetos. Que tudo que estava faltando pare de faltar. Meu Deus, venha suprir as necessidades de cada empresário, na sua loja, no seu comércio, na sua empresa, para que essa empresa cresça, prospere. Que essa pessoa, meu Pai, tenha portas de trabalho aberto, de novos negócios, serviços, novos clientes. Que o Senhor venha protegê-la com a Tua mão, não deixando que ela, meu Deus, seja afligida ou atingida pelo mal, mas que a luz da Tua presença resplandeça sobre a casa dela, sobre a vida dela, para que onde quer que ela vá e esteja, ela seja abençoada. Não deixe essa pessoa, meu Pai, pelo caminho. Não deixe essa pessoa naufragar. Não deixe essa pessoa, meu Deus, tropeçar. Mas que a luz da Tua presença esteja sobre a vida dela continuamente, fortalecendo, renovando e restaurando. Senhor Jesus, eu quero entregar esta casa nas Tuas mãos. Eu quero entregar os projetos futuros nas Tuas mãos. Eu quero entregar os pais, os filhos, os jovens, as famílias que aqui estão nas Tuas mãos. E que todas as pessoas que estão aqui sejam protegidas, sejam guardadas, sejam iluminadas. Que caiam 1.000 ao lado dela, que caiam 10.000 à direita dela, que ela jamais, em tempo algum, seja atingida, mas que a luz da Tua presença resplandeça sobre ela, que ela tenha paz, alegria, felicidade, prosperidade, que as bênçãos do Senhor sejam derramadas instantaneamente sobre elas e que nada fique quebrado, que aquilo que estava fora do lugar volte para o lugar. Abençoe os aposentados e pensionistas, abençoe cada senhor e senhora, cada criança jovem, abençoe os empreendedores e os trabalhadores, abençoe as famílias, unindo-as, que haja paz dentro de casa, que as brigas cessem, que a energia pesada que estava lá desapareça agora e essa casa encontre prazer, alegria e a força do Teu poder brilhe sobre cada uma delas. Eu quero entregar todos os lares e famílias nas Tuas mãos. Eu quero abençoar todas as pessoas que estão aqui e onde quer que elas possam ir, que o Senhor possa conduzi-las, protegê-las e abençoá-las. Eu abençoo sua casa, sua vida, sua empresa, seus projetos, tudo que você faz. Em nome de Jesus, amém e amém. Que todos vocês sejam muito, muito, muito abençoados. Que a luz brilhe no seu caminho e tudo que você fizer
tem a mão dele sobre você. Compartilhe essa oração, envie a um amigo, a uma pessoa querida, porque o melhor de Deus está por vir, tá bom? Saúde, paz e muita prosperidade.